Você confere agora as principais notícias do Brasil e do mundo. A Câmara dos Deputados iniciou o recesso parlamentar sem concluir dois tópicos da proposta de emenda à Constituição da Reforma Política. São eles o financiamento de campanha e a idade mínima para ser deputado. A PEC foi aprovada em dois turnos na Casa e a maioria dos destaques destinados a mudar o texto foi votada, mas faltou analisar essas propostas de modificação. A previsão era de que a votação da PEC fosse concluída ainda neste semestre. E em meio a uma disputa interna no governo sobre o tamanho do aperto nas contas públicas neste ano, o ministro da Fazenda, Joaquim Levy, disse em entrevista ao jornal Folha de São Paulo que reduzir a meta fiscal é uma ilusão e pode até levar a um aprofundamento do arrocho. O ministro elabora medidas para tentar assegurar a economia de 1,1% do PIB estabelecida pela meta. A ala política quer baixá-la para 0,6% a fim de gastar mais. O planejamento argumenta que ficou impossível cumpri-la em ano de recessão. Criticado por só falar em ajuste fiscal, o ministro Joaquim Levy diz que a fraqueza da economia não vem das restrições orçamentárias, mas justamente das incertezas e indefinições, porque o ajuste não está completo. Segundo ele, os cenários assustadores, como uma retração de 2% do PIB, não vão acontecer se medidas estruturais reanimarem a economia. E o Brasil não perderá a nota de bom pagador se conseguir concluir o ajuste. E acostumados a trocar de emprego em busca de desafios e desenvolvimento profissional constantes, a chamada geração Y, jovens nascidos entre as décadas de 80 e 90, começa a se deparar com o desemprego. Esses jovens cresceram em um período de prosperidade econômica. Pelo fato de mudarem constantemente de emprego, eles levaram até as empresas a pensar em estratégias para segurar talentos. Mas agora eles enfrentam a alta na taxa de desemprego no país, que aumenta principalmente entre os jovens, entre maio do ano passado e maio deste ano. O desemprego subiu de 4,9% para 6,7%, segundo o IBGE. A intensidade desse crescimento foi mais forte entre os jovens de 18 a 24 anos. E o ex-jogador Pelé, o rei do futebol, passou por uma cirurgia na coluna na quinta-feira, 16 de julho, e continua internado no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Edson Arantes do Nascimento, de 74 anos, passou por uma cirurgia na coluna, mas a assessoria de imprensa do hospital não confirmou o motivo da internação nem o estado de saúde dele. Nos últimos anos, Pelé passou por outras intervenções cirúrgicas. Em maio deste ano, foi hospitalizado por apresentar um quadro de hiperplasia na próstata, problema que faz o paciente reter muita urina e aumentar a chance de desenvolver uma infecção urinária e sofrer dores. Em novembro do ano passado, passou por uma cirurgia para a retirada de cálculos renais, além de sofrer com uma infecção urinária que o deixou em uma unidade de terapia intensiva por vários dias. E em 2012, operou o quadril e teve parte do osso retirado e colocado no lugar uma prótese de titânio e cerâmica. E a etapa final de surf de Jervis Bay, na África do Sul, foi cancelada neste domingo. O australiano Mick Fanning sofreu um ataque de tubarão. Logo no início da bateria válida pela final do campeonato, Mick Fanning entrou nas águas contra o compatriota Julian Wilson. Durante a transmissão ao vivo, ele foi atacado por dois tubarões. O tricampeão chegou a ser derrubado da prancha. A cena foi desesperadora, já que por um tempo o australiano sumiu das imagens. Depois, ele apareceu tentando nadar para a costa. O surfista foi resgatado e não teve ferimentos. E um tornado devastou parte de Illinois, nos Estados Unidos, mas não há registro de mortos ou feridos. A cena é de destruição na cidade de Cameron. De acordo com o Serviço Nacional de Meteorologia dos Estados Unidos, a velocidade do vento atingiu 200 km por hora. O fenômeno fez com que os fornecimentos de energia elétrica e água fossem interrompidos. No estado do Arizona, enchentes causadas por uma forte tempestade varreram veículos e destruíram moradias. Várias ruas e estradas ficaram bloqueadas e mais de 1.000 pessoas ficaram sem luz. Mas não houve relatos de feridos. E o desabamento de um prédio em Nova Delhi, capital da Índia, matou 4 pessoas e deixou 8 feridas
na noite de sábado. Hoje, equipes de resgate continuam as buscas por sobreviventes em meio aos escombros. As pessoas encontradas com vida foram levadas ao hospital da região e, segundo o boletim médico, todas apresentam quadro de saúde estável. O governo apura as causas do desabamento do prédio de 5 andares em Nova Delhi e afirmou que vai punir os responsáveis após os investigadores entregarem um relatório final sobre o caso. Cenas como esta são frequentes na Índia, onde os edifícios são construídos sem seguir as regulamentações ou medidas de segurança. Agora vamos falar sobre música. Cada pessoa tem a sua maneira de glorificar a Deus. Você vai conhecer agora um pouco da história do rock gospel, um gênero com muito estilo e louvor. Hold me close and tell me how you feel. Foi com eles que o rock apareceu. Beatles, Elton John, Phil Collins. When all I can do is watch you. São apenas alguns dos gênios que construíram a história desse gênero musical. O rock marcou época, influenciou gerações e ficou universal. A música também se colocou a serviço do louvor. Quando o rock surgiu em muitas igrejas, os cantores sofreram muito preconceito. Bandas do mundo inteiro resistiram a tudo e seguiram com a missão de evangelizar. Depois de muitos anos, a Oficina G3 ficou conhecida nacionalmente como uma das grandes bandas do momento. Os músicos conquistaram o Grammy Latino de 2009. E receberam o 7º disco de ouro da carreira. A gente gosta de tocar rock. Por isso, esse foi o veículo que a gente encontrou para falar do que é primordial. A gente poderia até dizer que o rock é um pano de fundo, é um background para o que a gente quer fazer de fato. É o nosso estilo, é o rock and roll, a gente gosta disso, a gente não faz porque nos interessa fazer, a gente faz porque a gente realmente gosta, a gente curte esse estilo. Mas, acima de todas as coisas, a nossa maior preocupação é que o conteúdo desse rock and roll, aquilo que nós colocamos dentro desse rock and roll, seja uma verdade de vida, daquilo que nós vivemos com Deus. E é isso que a gente quer passar para a galera, o quanto é bom e incrível viver com Deus. Eu acho que não é só uma questão de ser banda, não é só uma questão de ser ministério, eu acho que testemunho é uma coisa que a gente dá como cristão. Acho que a pior coisa que existe, e é o que mais acontece hoje em dia, é você pregar de uma coisa que você não vive, entendeu? É você falar de uma coisa que você não conhece. Que autoridade você tem para falar sobre alguma coisa na sua vida se você nunca experimentou, se você não conhece, se você não acredita? Meu Deus está no meu coração, firme nas promessas do Senhor. Eu continuo olhando, e assim eu sei que eu posso prosseguir. O som da Oficina G3 mostrou consistência para se estabelecer. A banda é uma das mais respeitadas do cenário musical. Tanto é que foi o único grupo cristão a tocar no Rock in Rio 3 em 2001. Porque os meus olhos só querem ver o que Deus vai olhar, eu não quero ver. Porque os meus pés só querem ir onde eu devo andar, eu não quero ir. Esse é o Jornal Toda Hora, a informação completa.